1834 na média das duas tentativas para um lugar no pódio. Precisa de 13.134 para tirar o título da Larissa Machado, que nesse momento acompanha com apreensão, esperando a confirmação de mais um grande resultado. Esse bom primeiro salto. Gravado. Creio que não, porque no salto a atleta precisa apresentar dois saltos de entrada diferente. Então a entrada de Urtchenko a ginasta já fez, agora ela precisa apresentar outra abordagem na mesa. Agora sim, uma entrada de frente e um Uber Mortal, carpado, pequeno passo na chegada. Ainda assim sai sorrindo a Sofia Weisberg.